A igreja matriz de Coronel Vivida ficou lotada para a ordenação sacerdotal do diácono Tobias N. Grando. Antes da missa, lembrou que o tempo passou rápido desde o início dos estudos. A gente acha que nunca vai chegar, né, esse tempo, e quando vê, num piscar de olhos, passa os 10 anos. Né? Então, muita alegria, o coração dá uma mexidinha agora nesse momento, mas com grande alegria a ordenação agora sacerdotal. O ordenando entrou na igreja na companhia dos pais e permaneceu ao lado da família até depois da leitura do evangelho, quando ele foi apresentado para a ordenação. Depois do sermão, o ato central de ordenação. Tobias se prostra para a ladainha de todos os santos. Santo Estevão, sacerdotes, depois de Dom Edgar Xavier Hertel, impõem as mãos sobre a cabeça do ordenando e, na sequência, a oração central de ordenação. Nós vos pedimos, Pai Todo-Poderoso, constituí este vosso servo na dignidade de presbítero. Os pais ajudam a vestir as vestes sacerdotais já no padre Tobias. Ele tem as mãos ungidas com o óleo santo e suas mãos amarradas pelo bispo, desatadas pelos pais que recebem a primeira bênção do novo sacerdote. Em seguida, são trazidos os instrumentos litúrgicos que o padre vai usar no dia a dia do seu trabalho, abençoados pelo bispo. É a conclusão do rito de ordenação. Alguém que deixa seu pai, deixa sua família, sua terra, tudo para seguir Jesus Cristo de um modo, digamos assim, na sua totalidade. Por isso, o sacramento da ordem é isso, viver totalmente para Jesus Cristo, para anunciar o Evangelho. Para o ministro provincial da província Nossa Senhora Conquistadora dos Padres Palotinos, Gilberto Orsolim, a ordenação é um alento para o intenso trabalho de evangelização realizado em vários estados. Para nós é uma dádiva de Deus, porque estamos assim também com bastante necessidade de sacerdote para todas as atividades que nós assumimos até hoje, né? Então é preciso. Então é um dom de Deus e também um serviço grande à igreja, às comunidades. Assim. Então estamos bem contentes com esta ordenação do diácono Tobias. Para Dom Edgar Xavier Hertel, a ordenação tem um sentido especial. O bispo também é palotino. A diocese de Palmas acolhe uma nova ordenação e, além disso, um palotino. Então é um co-irmão meu, então é uma alegria em dose dupla, diríamos assim, para a igreja e também para a nossa província de Santa Maria. A ordenação de Tobias N. Grando aqui na paróquia São Roque em Coronel Vivida é a oitava de padres palotinos aqui no município. Mas ele não vai trabalhar aqui, já tem lugar definido pelo provincial. A missão agora, no ano que vem, será em Campo Grande, no Mato Grosso do Sul, ajudando a paróquia Santa Rita de Cássia. Então, agora assumimos uma missão de forma efetiva, com mais ardor, hein?